Olá para você que é fã de basquete, estamos ao vivo aqui direto do hotel em São Paulo que os jogadores estão hospedados para esse final de semana sensacional das estrelas. Eu sou o Guilherme Maia, vou estar na apresentação dessa live aqui no Facebook do NBB, que você faz com a gente, curtindo, comentando, compartilhando, marcando os amigos, mandando seu comentário, mandando sua pergunta, de onde você nos acompanha. Ao meu lado, Cadu Guimarães, ontem um sucesso, né, Cadu? Tivemos Celinho do Paulistano, tivemos Jefferson do Franca e tivemos também Cubidjan do Flamengo. Hoje mais três feras com a gente. Boa noite. Boa noite, Guilherme. Boa noite, amigos do basquete. Realmente muito legal a gente estar aqui presente, já vivenciando esse clima desse Jogo das Estrelas, né? Que promete bastante, um sucesso já no ano passado e nesse ano também promessa de muitas coisas boas e já vão acontecendo as coisas. Estamos aqui no hotel, fizemos a live ontem com esses jogadores que você citou e algumas atividades, a coletiva de imprensa hoje dando o start oficial para o Jogo das Estrelas e agora a parte da tarde, treinamento dos jogadores lá, dos três pontos, enterrada e habilidades. Então a gente vai vivenciando o clima desse evento sensacional que já faz parte do calendário esportivo brasileiro. E já tem muita gente mandando mensagem aqui para a gente, ao Douglas Oliveira, ao Josenildo Moraes, diz que é fã do Marquinho, do Flamengo, que está aqui com a gente, já vamos apresentar o Marquinho. O Lucas Barros também está com a gente, torcedor da Liga Sorocabana. Maria Tereza, lá no Rio de Janeiro, está com a gente também. Claudson Mendonça, Nana Leite, torcedora do Mogi. Rodrigo Júlio Costa, o João Iqueda, Fátima Izel, Hélio Silva, Marco Antônio Martins. Toda essa galera já com a gente. Manda seu comentário, clica em compartilhar para que a galera do seu Face possa se juntar a gente. Então já senta o dedo aí no compartilhar. Vem com a gente nessa live aqui no Facebook, ao vivo de São Paulo. E manda pergunta, e qualquer pergunta de basquete. Sim. Os convidados aqui vão estar falando. A gente também as ordens para responder qualquer coisa. Mesmo aquelas perguntas embaçadas, né? Aqui? Pode. Vale tudo. Vale tudo, pode então perguntar. Vamos apresentar os nossos convidados de hoje, né? Ele, jogador do Flamengo, Marquinhos, e também ele, jogador do Bauru, Rafael Hetscharmer. Começar com o Rafa. Tudo bom, Rafa? Pega o microfone aí e fala. Eu sei que seu negócio é enterrar, seu negócio é chutar de muito três enterrar, pontos. É. Faz tempo, né? Só na época do Juvenil. Aquela digital, assim, que ela bem... Pô, é legal, pô. Obrigado pelo convite aí. Como você falou, aqui lá do Marquinhos, grande jogador aí, companheiro de seleção. É, Marquinhos, muito tempo aí junto. Tamo aí para responder a galera perguntar de basquete aí. Pode cornetar também, pode perguntar qualquer coisa agora. E aí, Marquinho, tudo bom? Tudo bom. Boa noite, Guilherme. Boa noite, Cadu. Rafa aqui também. Tamo aí responder a galera. Ontem tava o seu irmão gêmeo aqui, o Jefferson. Não é gravação, gêmeos? Não, viu? Não é gravação, não é de ontem, não. Ontem era o Jefferson, hoje é o Marquinho. O Jefferson fala que é mais bonito, ó, que é mais presença. O Marquinho se defende aí. O penteado do Jefferson é mais bonito. Eu acho que eu sou o mais bonito, né? Daqui a pouco a gente vê aqui atrás, daqui a pouco os jogadores passando, chegando do trem, daqui a pouco passa o Jefferson, a gente arrasta ele aqui do lado. Larry Taylor, pode entrar aqui, ó, Larry, fica à vontade. Passa na frente da câmera aí. Aqui é bem, chegou o Larry. Larry Taylor. Roupa nova. Né? O americano mais brasileiro do mundo, Larry Taylor. Tudo bom, Larry? Tudo bem. E com vocês? Tá tudo bem? Tudo certo, bom. Tudo tranquilo. Preparado aí pro Jogo das Estrelas? Ah, eu estou preparado, né? Vai ser bem tranquilo comigo, né? E tem esses caras aqui no meu time que vai levar o time nas costas. Para mim é tranquilo. É. Aí vão ganhar desses gringos aí, né, cara? É, exatamente. Não pode deixar esses gringos ganhar, não. Eles ficam se achando aí muito. Eles ganharam as duas últimas, né? O mundo ganhou as duas últimas, tá 4-3. E estão querendo. Não, eles estão querendo encostar e tem aquela que a gente vai falar também bastante aqui, aquela promoção que vocês estão sabendo do McDonald's, né? Fazer 100 pontos, relembrando nossos tempos de Coque, de Cava do Bosque. Isso aí faz parte também, né? Aqui, a gente tava falando aqui com os meninos ontem. Imagina ali 5 segundos faltando, 99, lance livre na sua mão, 10 mil pessoas famintas querendo. Aí, assim, é melhor tentar empatar o jogo, leva a prorrogação. Pra, né? É. Ó, muita gente já mandando mensagem aqui pra gente. A Mari Nacal mandando um abraço pro Larry Taylor. Leandro Gouveia tá com a gente também. Andréia Cedran em Cuiabá acompanhando a nossa live. A Fabiola também tá com a gente. A Fátima Izel falando: Marquinhos não se aposenta, não. Calma, Fátima, você quer aposentar o Marquinhos? Calma, pô. É o Marcelinho, Marcelinho pra aposentar essa temporada. Calma, Fátima. Ana Mara tá com a gente também. Wellington Moraes, o Ronaldo Nascimento, Andréia Cedran, Rodrigo Martins, Thiago Amelim,
Fábio Balaciano, lá do Bala na Sexta. Um abraço para você, Bala. Toda essa galera com a gente, manda sua pergunta pro Larry, pro Marquinhos, para o Rafael Hetchheimer, participe conosco. Começar falando um pouco da carreira de vocês, né? Ô Rafa, você é de Araçatuba, interior de São Paulo. Como é que você começou no basquete? Fala os clubes que você já passou uma carreira brilhante, principalmente no basquetebol europeu, né? É, eu comecei em Araçatuba, né? Como você falou, comecei com 14 anos, com a minha treinadora Vera Pipoca, não sei se o Cadu conhece, vou falar. Bom, comecei com ela, 14 até os 15 anos, e com 15 anos fui para Ribeirão Preto, lá onde me formei como jogador, né? Lá tive o Cadum, treinador do juvenil, tive o Lula, tive o Márcio. Joguei 4 anos em Ribeirão e 18 para 19 anos eu fui para a Espanha, lá eu fiquei 10 anos, joguei Real Madrid, Saragossa, joguei muitos clubes. E em 2014 retornei para cá, para o Bauru, né? Tive uma oferta do Bauru e até hoje estou lá, estou até hoje no Bauru. E foi uma carreira assim, foi muitos clubes, mas passou muito rápido e feliz demais. Você está, né? Quantos anos? Estou com 31. 31? E você, Marquinho? Estou com 33. 33? Fala da sua carreira aí, onde você começou, por onde passou. Bem, eu comecei aqui na capital mesmo, né? Comecei no Clube Atlético Monte Líbano. Cadu me deu até muita saudade. Nossa senhora. Siri Monte Líbano ali, né? Então, atuei com o auxiliar técnico do Rafa hoje em Bauru, que é o André Germano. Joguei por 2 anos aí depois acabou a categoria de base no clube que eu jogava no Monte Líbano. Fui pro Corinthians, comecei a trajetória de fazer banca do adulto, começar a trocar. Aí no ano seguinte fui pro Bauru, trabalhei com Guerrinha lá. Não sei se vocês lembram daquela época de 2002, né, que o Bauru foi campeão brasileiro em cima de Araraquara. Te livra. E logo em seguida fui para a Europa, fiquei 2 anos na Itália. E logo em seguida fui para a NBA, fiquei 2 anos também. E retornei para o basquete brasileiro em 2009 e estou até agora. NBA em New Orleans? New Orleans, 2007 a 2008. E o Larry começou lá nos Estados Unidos. Você fez high school, jogou NCAA, como é que foi, Larry? Chicago, coisa, né? Eu nasci aqui em Brasil, nasci em Botucatu, perto de Bauru. Eu fui para os Estados Unidos. Você tem um sotaque de Botucatu. Aí eu joguei high school, aí joguei junior college e universidade, Missouri Western. Aí depois do Missouri Western, saí do país, fui jogar no México. Fiquei uns 2 anos e meio no México. Na hormiga? Joguei uns 6 meses lá em Venezuela, depois voltei para México para alguns meses, depois vim para o Brasil em 2008. Aí sua vida mudou. Aí mudou. Aí você virou um brasileiro, já há 10 anos. 10 anos já, quase. Em julho vai ser 10 anos. Veio para Bauru primeiro? É, Bauru primeiro, joguei 7 anos em Bauru, agora estou fazendo meu terceiro temporada em Mogi. Mogi, bacana. E lá em Mogi tem o trio, né? O Larry Taylor, Tyone e Chamel, esse trio aí. Lembrando, aproveitando que é um jogo ontem da competição, da NBB 10, né? Mogi ganhou lá em Bauru e definiu, já fechou o G4. Então, os três aqui presentes classificados, mais o Paulistano. Paulistano e Flamengo ainda disputam a primeira colocação. Bauru já é terceiro colocado e Mogi já é quarto colocado. São os 4 times que descansam na primeira rodada de playoff nas oitavas de final. Eu queria aproveitar o gancho e falar o que vocês acham desse... A gente sempre discute isso, né? Essa pausa, esse descanso. É legal descansar? Seria melhor seguir num ritmo bom? O que vocês acham? Fala aí. Na minha opinião, eu prefiro jogar. Eu prefiro jogo mais do que treino. Acho que às vezes, quando você classificar no G4, você fica um pouco fora do ritmo do jogo. E aí você tem quase 2 semanas sem jogo. E aí você pega um time que está no ritmo do jogo, é completamente diferente do que o treino. Uhum. E você, Marquinhos? Também não sou... Tô junto com o Larry nessa. Não sou muito a favor dessa pausa, não. Acaba perdendo um pouco do ritmo de jogo e atrapalha muito os playoffs. E você, Rafa? Igual, eu acho que eu gosto de jogar, prefiro jogar, né? fica muito tempo parado para perder o ritmo de jogo, como eles falaram, e às vezes você quer fazer um amistoso, não tem nenhum time para você fazer um amistoso, para querer jogar, e é difícil. Você vê que é interessante, né, Cadon? Na live de ontem, os jogadores falaram que preferem descansar, vocês falaram que preferem jogar. É uma discussão interessante. É uma discussão eterna, que sempre vai acontecer. E lembrando que, assim, às vezes alguns times, como o Mogi, por exemplo, né, e Bauru também fez, estão jogando outro campeonato, né, então tem viagem e tal. E lembrando também que na temporada passada os 4 times que descansaram foram surpreendidos
nas quartas, pelo de quinto a oitavo, né? Mas isso aí também, provavelmente, para a próxima temporada da NBB 11 deve mudar. Talvez volte aquela competição Interligas, nessas quatro times, nessas duas semanas jogo com os quatro times da Liga Argentina, até que para manter ritmo é legal. Mas é uma discussão eterna e tem várias opiniões. Ó, tá com a gente o Otávio Taniguchi, que é torcedor do Mogi. Wagner Lorijola, torcedor do Mogi, também disse que vai estar dividido entre NBB Brasil e NBB Mundo no domingo. Geraldo Melo, em Parnaíba, Mato Grosso do Sul, com a gente também. A Vera de Lucena, Rainer Reis, Edson Ito falando, Larry joga muito, Douglas Torres com a gente também, João Pedro Castelã, Rafael Pereira, o Fábio Bala, do Bala na Sexta, pergunta para você, Hatch, que joga... se quando fizerem os 100 pontos, o Alex Garcia vai sair correndo para comer o Big Mac? Será que isso vai acontecer? Grande chance. Ele vai fazer 100 pontos, ele vai parar o jogo e falar: tchau, vou comer o Big Mac. É o que ele põe da carteirada a todo mundo, xerife, né? Ah, eu acho que todo jogo vai estar com fome, acho que com certeza vai ser o primeiro. Vai brigar lá pra pegar umas 5, 6 fichinhas. Come pouco, Alex? Bate forte, bate forte. Mesmo, jogador bate de basquete já bate bem. Bate forte, Tem umas histórias boas de jogador de basquete, nossa, no coque. Então, e o Alex é um dos campeões dessa. E a gente convivendo com os caras aqui no hotel, né, cada um, cada prato monstruoso. É que a diferença é que os caras treinam pesado. A gente faz igual, mas a gente faz o mesmo prato, né? É. A gente não treina. Ó, Rodrigo Martins tá com a gente também, Marcos Vinícius também conosco. Marquinhos, qual o diferencial da torcida do Flamengo para os outros? O que você sente na torcida do Flamengo, Marquinhos? Flamengo é diferente, né? O torcedor rubro-negro é um show à parte, né? Eu cheguei no Flamengo em 2012 e ano após ano continuo presenciando isso. É uma torcida que acompanha muito, toda a parte do Brasil está presente, a gente vai jogar em Fortaleza, a torcida está lá acompanhando, sabe o nome de todos os jogadores, empurra, e acho que essa é a grande diferença, além de ser um clube de futebol que praticamente é a maior torcida do Brasil, então no basquete também vem ganhando força ano após ano e tem ajudado muita gente. No NBB a gente tem três tipos de equipes, né? Tem o time que vem do futebol, que é o caso do Flamengo, do Vasco, do Botafogo, Vitória. Tem o Vitória, tem o time de clube, que é o Paulistano, que é o Pinheiros, que é o Minas, e tem as equipes que representam as cidades, que o Larry já jogou no Bauru, joga no Mogi, o Rafa joga pelo Bauru, e aí no caso, Larry, você representa toda uma cidade, que é a cidade de Mogi das Cruzes, né? Exatamente, a gente representa a cidade que aí vive basquete, todo mundo ama basquete. E aí a torcida vai em todos os jogos, empurrando a gente, dando força para a gente. É muito legal jogar pelo um time que é representado pela cidade. E lá em Bauru, panela de pressão, o bicho pega, hein, Rafa? Lá ferve, a torcida também é apaixonada. Fala no microfone aí. Desculpa. A torcida é apaixonada pelo basquete. Vocês já foram lá, já viu como é que ela é uma panela de pressão. A torcida empurra, torce, grita, cobra. É gostoso chegar lá, é gostoso jogar no panela. Tá aí o Rafa, tá aí o Larry, tá aí o Marquinhos com a gente. Você que é torcedor do Bauru, do Mogi, do Flamengo, de outras equipes do NBB Caixa, clica em compartilhar, compartilha aí nossa live no seu Facebook, vem com a gente, manda sua pergunta. O Rogério Silva tá lá em São João do Meriti, Rio de Janeiro. José Mansur tá com a gente, o Rodrigo Zoca também, o Júlio César, Andréa Cedran, o Leandro Gouveia, Gabriel Miranda, falando que você jogou no Vasco já, Marquinhos, é mesmo? Cavaram esse passado seu aí? joguei. Os caras não perdoam, verdade, não. Verdade, joguei meia temporada, né? Eu tive problemas de passaporte e eu tava dando a entrada no passaporte logo quando eu cheguei na Itália, né? E teve uma mudança muito grande no time lá e eu não pude jogar. E pra não ficar parado, quis retornar ao Brasil e retornei e joguei por 4 meses no Vasco. Ficou meio ano lá. Meio ano. Edson Ito tá com a gente, Claudson Mendonça, Lenildo Braga. Gostaria de saber quais são os jogadores da NBA que cada um tem como fonte de inspiração. Começando com você, Larry. Qual que é o jogador da NBA que você sempre se inspirou? Dwayne Wade é meu amigo, né? Fora ele aprendeu comigo como certo. Jogar. Eu sou mais velho. Vocês jogaram na universidade juntos? Não, eu joguei com o irmão mais velho do que ele, junto com ele. Ah, tá. Mas como eu sou velho, nem sei se as pessoas vão lembrar os jogadores que eu me inspirei.
quando eu era mais novo, era Kevin Johnson, do Phoenix Suns, e Tim Hardaway, do Golden State Warriors. Uau. Legal. E você, Marquinhos? Ah, Kevin Durant, né? Eu tive a oportunidade de jogar contra ele no Mundial de 2010, e eu peguei ele logo quando ele entrou na NBA, e até um pouquinho no finalzinho da carreira dele no basquete universitário, ele já dominava já. Depois que chegou na NBA, ele melhorou muito e hoje é um grande jogador, então acho que eu tenho algumas características do jogo dele, né? De um cara alto que... Nossa, Rafa até dá uma olhada assim. Um cara alto de jogar em várias posições, arremessar bem de três. Trazer bola. Então, eu gosto muito dele. E você, Rafa? Eu gosto muito do Tim Duncan, né? Eu já tive a oportunidade de treinar com ele em 2015 lá, pô, um cara... Pra mim, pô, completo, arremessa, defende, pô, inteligente, joga de costas, de frente. É um jogador completo que me inspira bastante. E você, Cadu, você se inspirou eu também? Eu gostava, mais antigo. Carinha que Abdul-Jabbar? Magic Johnson. Magic Johnson. Magic Johnson, pela jogar na mesma posição de armador e ter visão de ser um cara grande. Armador, né? Armador alto que você foi. Ainda é, né? Ainda sou. Vocês vão ter a oportunidade de, no sábado à noite, assistir o jogo da imprensa. Cadum Guimarães vai brilhar nesse pelo jogo menos, no sábado à noite. Pelo menos, tô ansioso pra esse jogo aí, viu, cara? A risada é garantida. O cara disse que ele solta o cotovelo nos outros, né? Não, eu me protejo só, né? Eu vejo que o cara vem, estou no meu cilindro, entendeu? O cara bate, falta dele e sai meio o lado inchado. Você que é pivô, Rafa, eu fui um grande pivô quando criança, né? Mas aí eu não cresci. Não cresci, não adiantou nada. Eu tinha que ter crescido uns 30 centímetros. Não cresci, não deu pra virar um pivôzão. Pedro Coban tá com a gente, eu assisti a final do NBB aqui em Araraquara, foi muito louco. Aí o Pedrão lá de Araraquara com a gente, João Iqueda também tá conosco, João Pedro Castelã, Mariane Cristina em Ribeirão Preto, torcedor aí, mandando um beijo pro Rafa e pro Cadum, né, que jogaram lá no COC. O Tiago Armelin tá com a gente também. Marquinhos, companheiro do meu irmão Arthur Pecos. Olha o Tiagão, o irmão do Arthur Pecos aí. Bauru Mil Grau, os caras do Bauru Mil Grau são doidos, hein, Rafa? Ah, os caras top. Josafá lá, né? Os caras são fanáticos, os caras legal, os caras top. Davidson Felipe, queria falar pro Marquinhos que eu sou seu fã em Codó, Maranhão. O Flamengo tem torcida em tudo quanto é lugar, hein, Marquinhos? Você viu, valeu, um abração aí, meu querido. Márcio Santana tá com a gente também, Otávio Alvarenga, muita gente mandando mensagem, legal demais, cara. Milena Bezerra, torcedora do Vitória, também com a gente. Marcelo Momesso, o Reginaldo Maciel no Amazonas também, o Brasil inteiro ligado com a gente. Nos acompanha, porque o basquete é muito interessante, tem muitos fãs no país inteiro e esse evento grandioso que é esse jogo das estrelas. Uhum. E estando com essas feras aqui, claro que o pessoal se interessa e quer saber detalhes. Até a gente pode começar a falar das competições que teremos, da nossa programação, saber a opinião deles, né? Com certeza. A gente vai ter no domingo a programação completa, mas já começa amanhã, sábado, com o Reloginho Sky, a final. Vai ser Bauru contra Paulistano, né? Bauru de Duda e Isaac enfrentando Paulistano de Lucas Dias e Derek. Palpite aí? Tem, Bauru. Bauru? Aí eu vou apostar com o Paulistano. Então o Marquinhos agora se empata. Tô na meiuca ali. Duda, Isaac ou Lucas Dias e Derek? Vou puxar um Bauru aí, vai. O Duda, rapaz, na preliminar, o Isaac nem tocou na bola, só ficava pegando bola pra ele. O Duda, 10. Explicando pro pessoal, o Reloginho Sky são 10 arremessos, o jogador começa nas 5 posições de 3 pontos, arremessa, acerta e continua arremessando. Cerrou, troca de posição do jogador. Então o Duda começou arremessando, meteu uma, duas, três, meteu as 10, o Isaac só passou bola. Então, na verdade, o Isaac não participou ainda da competição. Ele deve estrear na competição amanhã. A gente vai perguntar pro Duda se o Isaac começa arremessando amanhã ou segue o Duda arremessando. E o Lucas Dias e o Derek também foram muito bem na classificação. Os dois times melhores do NBB. Amanhã a gente transmite essa final. A gente transmite às 11 da manhã aqui no Facebook. Ao vivo vai ter um desafio também de youtubers, blogueiros no Reloginho Sky. A grande final, Bauru e Paulistano. E à tarde vai ter o INBB. São os eSports. 4 da tarde, a grande final de NBA 2K. A gente vai transmitir videogame. Vocês jogam? Alguém joga NBA 2K? Eu jogo. Você joga, Larry? Eu jogo. Eu gosto.
É bom, né, cara? Você joga, Marquinhos, ou não? Nada. Não? Rafa também não? Nada. Ó, o Larry representou nessa aí, hein? Não, eu jogo, mas eu prefiro jogar futebol americano, o Madden. Ah, o Madden. É, Madden mesmo. Pô, o Larry é cara do videogame, gostei, hein, Larry? Tá convidado pra ir amanhã lá com a gente, hein? Você joga? Eu jogo, jogo. É, então a gente joga uma aí. Boa, boa. Vamos fazer um contra lá, ó. Boa. É verdade, mas o Madden é mais estratégico, né, cara? É, Madden é mais estratégico. É. Eu jogo muito, jogo mais FIFA. FIFA 2018 FIFA. Também. O Léo joga tudo, rapaz. Não, o cara tá treinando ou tá jogando? É, exatamente. Fica aí jogando na quadra, chega em casa e joga videogame. Muita concentração, né? Muito hotel. Vida boa. É bom, né? Então é isso aí. Amanhã no Facebook, 11 da manhã, final do Reloginho Sky, Bauru contra Paulistano. E às 4 da tarde, a final do NBA 2K, do NBB. Tudo isso na Arena Sky amanhã. E você pode colar lá, viu? É de graça, não paga nada. Dia inteiro de atividades na Arena Sky, que é um ginásio do lado ali do grande ginásio do Ibirapuera. É só você chegar no Ibirapuera, que vai ser muito bem tratado, vai poder jogar lá. E às 7 da noite o jogo da imprensa, que não foi, nenhuma TV comprou ainda, mas também portões abertos. Estão tentando negociar. Mas acho que tá difícil. Tá difícil, né? Tá difícil. E daqui a pouco a gente vai falar da programação de domingo, viu? Fica ligado aí. Rafael Pereira, pergunta pra todos aí, qual a equipe mais forte ou mais difícil de ser batida no NBB 10, tirando aí as equipes de vocês, começando aí pelo Rafa. Paulistano, né? Paulistano. É, hoje é o time a ser batido, né? 21 vitórias. Paulistão. É, o Paulistano, Lar? Ah, tinha que ser eles agora. 21 seguidos, né? É. Os caras estão jogando bem. Estão jogando bem, né? 21 vitórias, não é pra qualquer um, não. Gisley Gonzalez, manda um abraço para os girafinhas do Basquete Mauá, legal. Marcelo Mumeso também, Ana Mara com a gente, João Iqueda, Lucy Bergamo, a Giovana Teresino está assistindo a gente direto do seu quarto do hotel, trabalhando muito. Aliás, parabéns para a Gi Teresino, para o Alex Tavares, para o Jonas Silva, que é o beiçudo lá do Zona do Garrafão, e agora também da Liga Nacional de Basquete, que estão fazendo os vídeos, né, de tudo que está rolando, acontecendo aqui nesse final de semana do Jogo das Estrelas, que já começou ontem. Se você não viu ainda, tem lá o nosso canal no YouTube, se inscreva lá, youtube.com/NBBOficial. Sidney Paquito está com a gente, direto de Tucuruí, no Pará. Duda Gaviono, Paulo Ricardo também, muita gente participando conosco. Falando sobre o campeonato, sobre o NBB Caixa, a gente já tem aí Paulistano praticamente definido em primeiro, né, Cadu? É, faltando o Flamengo, na verdade, os dois times têm dois jogos para fazer. O Flamengo depende de uma derrota do Paulistano e o Flamengo vencer as duas para poder passar o Paulistano. O Paulistano joga com Caxias e Joinville fora e o Flamengo... Ceará e Vitória. Fora também? Não, em casa. Em casa. Então o Flamengo precisa vencer as duas e o Paulistano perder pelo menos uma para o Flamengo ocupar a primeira colocação. E a gente transmite domingo que vem. Domingo que vem, Flamengo e Ceará. Flamengo e Ceará do Rio de Janeiro. Transmissão domingo que vem. Estaremos lá no Rio de Janeiro. Aí na terceira colocação. Já cravou a equipe de Franca. Já é terceira colocada. Não chega no segundo e também não é alcançada pelo quarto. E Mogi, vencendo o jogo ontem em Bauru, também já cravou a quarta colocação. Então temos os quatro primeiros cravados, só falta definir ali o primeiro e o segundo, tá mais pro Paulistano, mas o Flamengo ainda pode passar. E aí do quinto ao décimo segundo, uma briga muito boa, briga contra o rebaixamento também. O campeonato, o nível do campeonato nessa temporada tá muito bom, né, Larry? Está muito forte, eu acho que está muito equilibrado, a gente sabe que não tem jogo fácil, não, você pode ir jogar contra qualquer time, se você não vier para jogar mesmo, vai ter uma grande chance de perder. É verdade. E o Flamengo e o Franca, equipes com mais investimento nessa temporada. Inclusive, trouxeram jogadores campeões da NBA, Varejão, o Leandrinho, mas o Paulistão está sendo a pedra no sapato de vocês aí, né, Marquinhos? É, na verdade, o Paulistão está complicando para todo mundo, né? Uhum. É incrível você pegar nesse campeonato um time que venceu 21 partidas seguidas e eles... estão fazendo um campeonato muito bonito. Espero que eles não mantenham esse ritmo no playoff, né? Agora é onde zera tudo. A gente vai ter essa pausa aí de duas semanas também. De repente, eles dão uma desajustada aí. Outro time encaixa, de repente, até como o Bauru fez ano passado, né? Então, torcer para que seja um playoff bem disputado. Vocês
são também da opinião que o playoff muda tudo, é um outro, pode ser um outro campeonato, com certeza. Clima. Eu tô campeonato, né? Uhum. Todo mundo começa com zero vitórias e zero derrotas, acho. É. Aliás, a equipe que está morta aí pode reviver, caso do Vasco, que tem um belíssimo elenco, pode ser que vire a chavinha aí nos playoffs, começa a jogar bem e dá trabalho. E falando sobre o Bauru, o Rafa, não tem o grande investimento nessa temporada de Flamengo, Franca, tem o paulistano, tem o Mogi, mas o Bauru é o atual campeão do NBB Caixa, defende o título e tem um belo time também. É, esse ano a gente acabou perdendo pro Mogi, né? Em casa a gente tinha a oportunidade de terminar em quarto, mas nos escapou. Mas a gente tá bem, a gente sabe que, como o Léo falou, o campeonato é equilibrado, é um campeonato forte, ano a ano vem melhorando muito. As equipes aí igualadas, né? Mas a gente tá bem, a gente tá focado aí nesse playoff. Eu acho que pra gente vai vir bem jogar, né? Que a gente não vai ter essa pausa de 20 dias, a gente vai estar no ritmo de jogo. E a gente espera aí fazer um belo playoff e outra vez jogar a final, né? É verdade. Oh, isso, posso fazer uma pergunta para a Rafa? Pode. Oh, isso fez parte da estratégia, assim, terminar na quinta de novo, que ano que vem, você foi até para nós. É segredo, Léo, é segredo. Primeiro a gente conversa. Ó, o Paulo Ricardo é da Barbearia Ipiranga de Mogi. Falou quando você quiser ir lá, é na faixa, viu, Larry? Tá bom. Barbearia Ipiranga. Primeiro chão aqui para você. Um abraço para eles. Também com a gente a Graziela Cristina falando, Larry é monstro, vai Mogi. Michele Bento, torcedor do Mogi, em peso aqui, hein? Pedro Mourão com a gente também, o Flávio Passos, muita gente participando e muita gente no Twitter também com a hashtag Jogo das Estrelas NBB. Vamos colocar na tela alguns tweets aqui? Porque tem muita gente mandando também mensagem com a hashtag Jogo das Estrelas NBB no Twitter. Tem até emoji, tudo. Tá bonito. Legal. O negócio bacana. Lá, né, o Cadum? Então você pode mandar sua mensagem. Alguém enxerga ali? Não enxerga absolutamente. Já gostei nada. Da camiseta. Lê aí, Marquinhos. Lê a mensagem aí, Marquinhos. Vamos aí, RT, time Flamengo. Agora também está rolando o treino oficial do desafio. Dos desafios no Ibirapuera. Marcelinho afiando a mira para o torneio de três pontos. Vocês treinaram agora à tarde, né? Era. Alguns eu tive lá com eles, o Rafael estava lá. E as três torneios, né? Três pontos, habilidade enterrada, pegando a mão, posição, pegando o ritmo da competição. No arremesso de três pontos, tem a bola, que é a bola que é diferente, que a bola é diferente da que vocês são. É colorida. E, então, para adaptação, e daí tava todo mundo lá acertando a mão para a competição. Pode colocar bacana. Aqui o pessoal da produção, as mensagens aqui, e rodando as mensagens enquanto a gente fala. Manda sua mensagem também no Twitter com a hashtag Jogo das Estrelas NBB, que você vai aparecer aqui. Pode ir rolando as mensagens aqui do Twitter enquanto falando, a gente fala. Falando para vocês três do nível do campeonato, a gente percebe, assim, a cada ano melhorando, né? Vocês sentem que os estrangeiros que estão vindo para cá estão cada vez num nível mais alto do que as primeiras competições, ou tá igual? Ah, eu acho que depende, né? Alguns e alguns não. Eu acho que a gente não sabe, os times não sabem o nível do jogador que ele está contratando, certamente, antes dele chegar aqui. Aí quando ele chega, tem alguns que mostram que está em um nível alto e tem outros que também não mostram que está em um bom nível. E tem adaptação também, né? Também com a gente aqui, ó, o Flávio Passos. O Larry Taylor merece uma estátua na frente do Hugão. Você tá com moral em Mogi, em Bauru, hein, Larry Taylor? Nossa. Que é isso, rei, cara? Mogi, eu acho que é o charme de careca. É o charme da careca. Valeu, cadê? O Rogério Rodrigues está com a gente também, em Bauru, mandando um abraço pro Rafael Hetzheimer. Ó, o Marcelo falando, Larry, volta pra Bauru, Bauru é sua casa. Ó, rapaz, os caras querem você de volta lá também. Volta, Larry. É? Estava lá ontem. Foi. É verdade, estava lá ontem, né? Jogando contra e ganhando do Bauru. Tem a camiseta do Larry no ginásio lá. É aposentada, né? Ninguém pode jogar. Eu pedi pra jogar, não deixaram. Deixaram, é aposentada. Qual número, Larry? Número 4. Número 4. 4 tá aposentado, ninguém joga em Bauru. Que moral, hein? Priscila Silva tá com a gente. O Thaleson Barros também, Newton Almeida, galera do basquete, o Tinga, Rogério Rodrigues, vocês são monstros, Will Fernandes, César Vicente, Diego Silva, falando que você é monstro, Cadu, ó, tá com moral também, hein? Obrigado, monstro. Que maravilha. Que moral, hein? Vários sentidos, né, o monstro.
O pessoal falando aqui do desafio, pedindo pra gente explicar. Vamos explicar então, Cadu, qual que é o primeiro desafio? Pela ordem, vou até pegar minha colinha aqui, a ordem dos desafios. Primeiro, habilidades, né? São oito competidores, vão passar os competidores também, jogando, fazendo um contra um, são, e daí quartas de final, semifinal e final. Tem um circuito zigue-zague, um passe de peito no alvo, pega a bola, faz a bandeja do outro lado da tabela e volta na outra tabela para o arremesso de três. Então, um contra um, quem fizer a última bola de três da primeira venceu e passa... E passa para a semifinal. Ou seja, algo completo, né? Quais são os participantes aí então, do desafio lá, de habilidades? Então vamos lá, os participantes na habilidades. Cauê Borges, da equipe de Caxias, vai jogar contra o Iago do Paulistano. Daí vocês vão pensando aí quem são os seus favoritos. O Guga do Botafogo contra o Alex Bauru. Guilherme Giovannone contra o Murilo, agora entra a parte dos pivôs, Guilherme Giovannone e Murilo. E Felipe Ribeiro do Basquete Cearense contra o Tairone, que é o atual campeão da competição. Favoritos aí? Tem o então é Cauê Borges, Felipe Ribeiro, Guilherme Giovannone, Guga, Alex, Murilo, Tairone e Iago. E aí, podem escolher dois aí, os dois favoritos aí pra vocês. Um pivô e um baixo. Tem um, sou Tairone. Tairone, que defende o título, né? E o outro, Larry? Fala mais um aí. Não, só um. Ele é campeão, alguém tem que ganhar dele. É muita panela, né, cara? É muita panela, né? Defendendo o outro na emoji, né, cara? Vou escolher outro também, Iago. Marquinhos não tem ninguém do Flamengo, né, nessa competição. Então agora não, mas eu já fiz meu bolão ontem já. Eu botei no Iago. Iago, quer falar mais um aí? Quem vai pra final? Ou que vai na final com ele, um pivô? Ele vai ganhar do Tairone na final. É. E você, o Rafa? Pô, bravo vai ganhar, eu acho, mas eu vou estar num pivô, eu acho que o Murilão vai surpreender aí, vai. Murilo e Alex na final. Murilo e Alex. Isso. Maravilha. Agora vamos falar, você pode mandar pra gente aí também sua opinião aqui no Facebook e também no Twitter com a hashtag Jogo das Estrelas NBB. Inclusive, se você não compartilhou ainda, clica em compartilhar pra galera do seu Face se juntar a gente. Estamos ao vivo aqui do hotel, vou falar o nome do hotel, Hotel Pestana. Imagina. Se você quiser vir aqui pedir autógrafo na porta aí, vem aí também. Hotel Pestana aqui em São Paulo, próximo ao ginásio do Ibirapuera, onde jogadores estão hospedados para o final de semana das estrelas e estamos fazendo essa live aqui. Eu, Guilherme Maia, narrador do NBB na web, ao lado do Cadum Guimarães, o nosso comentarista, e Rafael Hetzheimer do Mauro, Marquinhos do Flamengo e Larry Taylor do Mogi. Pode mandar sua mensagem, sua pergunta, de onde você fala, seu palpite também aí para os torneios de habilidades. Marcelo Machado está assistindo. Ele vai ter opinião daqui a pouco do arremesso de 3 pontos, ele tá de olho lá, vamos ver o que vocês vão falar, hein? Um abraço aí pro Marcelinho. Que é a próxima competição, depois da habilidades, que é a primeira competição, aí é o torneio de 3 pontos. Aí no caso do torneio de 3 pontos são 6 atletas, e esses 6 atletas fazem um percurso completo das 25 bolas, né? E aí os competidores nos 3 pontos, o Jefferson, atual campeão, Marcelinho, que já é bicampeão da competição, o Crescense de Sorocaba, Derek Paulistano, Felipe Vezaro de Joinville e Rafael Hetzheimer aqui de Bauru. É. Fala dois aí, Rafa, sem ser você, aí, né, cara? Só complementando, 6 fazem rodam, quem tiver mais ponto, 2 vão pra final pra fazer novamente o percurso. Fala dois? Pode ser um? Não, você já vai se votar. Eu vou ganhar, eu sei. Então, fala dois aí que pode chegar com muito brincando. É, o Marcelinho, né? Um grande chutador, e eu vou falar o Jefferson, que é o atual campeão, jogador que tem essa característica de chutar, mexe bastante bola, esses dois jogadores. O Jefferson falou muito de você ontem, ele estava aqui na live, e ele falou que o que pode ser diferencial para você e para outros jogadores é que você faz aquela bolinha, não pula muito. Não tem muito salto, né? O Derek, por exemplo, ele salta muito para chutar. Nesse desafio, pode ser que canse mais. Tem isso aí também, Olair? Eu acho que eles arremessam mais do que eu, mas eu acho que os caras que pulam mais cansam mais no final. E aí, Larry, quem os dois favoritos aí pra você? Eu acho que Jefferson, que é atual campeão, e o Marcelinho, que ele já arremessou mais 20 anos do que qualquer outro jogador. Ele está assistindo. Ele está assistindo. Eu acho que o Marcelinho vai ganhar. Sacou você, hein? Daqui a pouco ele desce pro jantar. Não escolheu você, não, Et. Você tem que calar a boca de Larry Taylor no domingo, hein? Domingo a gente vê lá. Escolhendo o jogo. E você, ô Marquinhos? Marcelinho. O campeão Marcelinho, né? Seu time, né? Acho que o arremesso dele é moldado para esse.
esse torneiozinho, né? Mas eu acho que o menino de Sorocaba também, pelo que eu vi dele, tem grande chance de surpreender. Ele, o arremesso dele é um arremesso muito bonito, mecânica, rápido. É o que você falou também, né? Eu participei ano passado e eu sei quanto isso atrapalha. Você pular muito para arremessar, você acaba perdendo um tempo, né? E o Derek, eu acho que é o grande prejudicado nisso. E às vezes é o arremesso que às vezes também não é no lugar. Mesmo que salta, às vezes é um arremesso para frente. Isso. E se arremessa, tem que voltar a pegar a bola. Isso aí dá um desgaste. E não tem precisão. Como ele mudar também, que ele está acostumado a chutar o arremesso dele, né? Uhum. Vamos ver aí quem vai levar a melhor. Quem está nos assistindo também... Érica de Souza, tá sempre com a gente. Érica, lá em Salamanca, na Espanha. A Érica que tá sempre com a gente, beijão pra ela aí. Também conosco o Rogério Rodrigues, o Reginaldo Maciel também, Jane Rodrigues também conosco, sem clubismo, Marquinhos, melhor atirador de três do NBB. Aí falando que você tinha que estar aí também, né, Marquinhos. Marcelinho roubou meu lugar lá, né? Dois do Flamengo não dá, né? Luiz Gustavo também, com torcida é mais difícil de enfrentar? Qual que é o rec? Tirando o Bauru, né? Que você joga, você vai puxar... Tirando o Bauru. Torcida mais difícil? O Franca tem uma grande torcida. Vou falar um lugar, mas acho que o pessoal vai dar risada. Uhum. Pinheiros também é difícil, porque você vai lá, não tem muita gente, às vezes você fica meio... Se tem um cara já xingando, o cara enche o saco o jogo inteiro, né? Se bem que tem dado bons públicos no Pinheiros nessa temporada. Acho que esses dois times aí. E aí, ô Marquinhos? Flamengo. Tirando o Flamengo, né? Bem, acho que Franca e Bauru. Mogi também. Mogi é, uhum, é difícil de jogar. E aí, Léo? Tirando Bauru e Mogi? Flamengo. Aí tem uns torcedor chato lá em Vitória também. Vitória, lá em Salvador, fica né? Fica xingando, Léo. Todo jogo. E esse ano, dois times, com um dos favoritos, né? Dois times dos favoritos da Liga Ouro para voltar, também com torcida fortíssima, né? São José e Corinthians, os dois estão em primeiro na competição por enquanto. Tem muito campeonato ainda pela frente. Mas torcida de São José e do Corinthians também fortíssima. Flamengo tem aquele cara do Miojo Team lá, pô, o cara xinga pra caramba, hein? Nossa, o cara chega lá, pega os adversários do Flamengo, desde o aquecimento o cara já tá xingando, né, Marquinho? Ele adora, ele é amigão do Marcelinho, ele adora o Marcelinho. Tá com a gente também Eric Soares, o Rodolfo Macês, do César Vicente também, Claudson Mendonça, a Joana Bento também, que é mãe do Gui Bento. Eric Soares, famoso Tatu, jogou com a gente lá em Morão, lá em Ribeirão. Nilton Almeida também com a gente, muita gente participando, manda aí seu comentário, sua pergunta aqui para o Larry Taylor. Eduardo Agra nos acompanhando também, Agra que está fazendo a transmissão lá do Universitário, March Madness, nos intervalos, está nos assistindo aqui, legal, um abraço. Abração para você, Agra. Faltou algum desafio? Seguimos a competição do enterrado agora, mesmo formato de habilidades, né? São 8 atletas fazendo confronto 1 contra 1 nas quartas de final, depois semifinal e final. Então os competidores... O Bennett, atual campeão, vai fazer contra o Greg Brown, de Campo Mourão. O Hatch do Flamengo contra o Nesbitt, do Paulistano. O Gui Bento contra o Wesley. Gui Bento, Pinheiros, Wesley, Minas. E o Jaú de Bauru contra o Cipollini de Franca. E aí, Léo? Favoritos aí? Pode falar dois aí. Dois. Bennett, o presidente foi campeão passando ano aqui, ó. Bennett acho que campeão ele... ano passado. Olha o presidente Rossi. Nossa. Aqui, ó. E aí, Rossi? O Rossi é o presidente mais querido do Brasil. Eu tô pra ver presidente mais querido. O Rossi passa. E aí, Rossi, beleza? O presidente do McDonald's. É os Big Mac. Né? Domingo vamos comer Big Mac, hein, moçada? Todo mundo. Tem que meter bola, se o cara não fizer 100 pontos aí, ó. Nós vamos pegar os Big Mac. Mas na conta dos jogadores, se eles não quiser. Ó, estamos falando das enterradas, ô Rossi. Você votou em quem, ô Léo? Vou votar em Greg Brown e Gibbon. Gerval, Gui Bento. E você, Marquinhos? Os meus dois favoritos vão se cruzar. O MJ do Flamengo e o Nesbitt do Paulistano. Dois, se cruzam nas quartas de final. Os dois que arrancam aros por aí, né? E você, Rafa? Vou postar meu parceiro no Jaú, né? Menino Jaú e no Gui Bento. Gui Bento? Gui Bento. E aí, presidente? Dois favoritos para enterradas, na sua opinião? Ah, eu não tenho favorito. Eu vou no que for mais bonito. Mais bonito? Eu vou no mais bonito. Valeu, obrigado, viu, presidente? Tchau, valeu. Valeu, presidente João Fernando Rossi. Eu tava lá agora, fiz uma live agora no treino lá e perguntei pra individualmente assim, aí, como é que você tá pra amanhã? Ah, tô bem, eu vou enterrado assim.
Aí, Bennett, você é campeão, como é que você tá pra competição? Eu vou ganhar de novo. Opa! Eita, sim. Confiante, confiar demais, confiar demais. É difícil no, das enterradas, porque ele já gastou todos os enterrados ano passado. É. Será que já gastou fazer... todo o repertório? Não, todos não, mas às vezes o cara quer fazer uma coisa a mais e não consegue e começa a errar. E tem também uma, não sei se vocês acham, se vocês concordam, mas tem uma tendência ali em campeonatos de enterradas que os jogadores mais baixos agradam os juízes e o público em geral, né? Impressiona, porque o cara salta muito mais, né? É. Então o Bennett ano passado fez muito bem e agora no aquecimento eu tava vendo o Greg Brown. Sim, eu postei, né? Também. Foi alto. Mas na hora tem um monte de coisa, né? Tem mais 10 mil pessoas, todo mundo te olhando, você sozinho. Às vezes o jogador vai fazer uma enterrada que depende de alguma outra coisa, um passe, às vezes não vem na mão certa. Então tem um monte de coisa aí, isso que é bacana. O Jefferson tá assistindo a gente aqui, ele tá fazendo propaganda dele mesmo. Jefferson para os três pontos, votem em mim. Um abraço aí pro Jefferson. Tá ligado não, hein, Lacraia? Aliás, um abraço para o Shrek brasileiro, né? O Chiltão. Quem? Shrek brasileiro. Uma das transmissões, o Shrek brasileiro, o Chilton, foi lá, meteu uma bandejinha pra dois, eu narrei. Mais dois pontos pro Chilton, Shrek brasileiro. No outro dia, o Rafa mandou no Instagram. Quem que te falou isso aí de Shrek? Falei, eu que inventei na hora, pô. E é mesmo? É do vestiário? É o Shrek brasileiro? Ele ficou bravo. Será que... Aí ficou bravo. Depois manda ele assistir essa live. Um abraço pro Chilton. Não parece o Shrek mesmo? Estou fora disso. O cara é grande. Parece, Marquinhos. Não quero me complicar, não, velho. O Léo joga lá. Eu tô desviando do Foi você chute, que falou, né? É, agora vou ter que bancar. Mas é o Shrek brasileiro, porque além de ser este monstro como jogador, tem um coração, né? Como o Shrek, né? O cara é parceiro. O Chilton é parceiro. Né? Aliás, nos próximos filmes aí, quem sabe não chamam o Chilton pra dublar, né? Já com o Bussum das coisas. Quem sabe aí nos próximos filmes convida o nosso Chiltão. Edson Bezerra, que é nosso cinegrafista, tá com a gente também. Elô Biasson, Rogério Rodrigues também conosco. É, Jefferson pergunta aqui pra você, o Jefferson de França. Quem tem a maior canela do Brasil? Ele falou que ele ia perguntar essa. Você vai assumir ou a gente responde? Não entendi. Não, perna forte. Maior... Perna forte, é. Perna mais forte do Brasil. Isso. Parece de madeira. Parece um pé de palmito, assim. Com a gente o Rodrigo Pessoa, Ricardo Moretti tá com a gente também. Muita gente participando, manda sua pergunta, curta, compartilha. Estamos ao vivo do hotel aqui em São Paulo, onde jogadores estão hospedados para o final de semana das estrelas. Amanhã, 11 da manhã, aqui no Facebook, final do Reloginho Sky, Bauru contra Paulistano. Estamos esperando você. E às 4 da tarde, vamos transmitir as finais do NBA 2K. Tudo isso na Arena Sky, sabadão. Vai lá com a família no Ibirapuera. Você que não é de São Paulo, vem para São Paulo, porque vai estar demais a Arena Sky no sábado e no domingo. A programação é a seguinte: 10 da manhã ao vivo na Globo, transmissão do Esporte Espetacular, desafio de 3 pontos, enterradas e habilidades. 11h30 no Twitter, comigo, Cadum, com a Giovana Teresina e o Ricardo Bugarelli, o desafio das celebridades se enfrentando. E 12h30, NBB Brasil contra NBB Mundo no Sport TV, com o Thiaguinho fazendo o show no intervalo. Falando desse desafio das celebridades, vamos passar pra galera aí, Cadum, como que vai ser, quais são as celebridades que vão estar? Esse ano, diferente do ano anterior, anos anteriores, não vai ser um jogo, vai ser uma competição entre eles, entre duas equipes, equipe branca e equipe azul. Vão fazer a competição igual de habilidades, a primeira competição, marcando pontos para que a equipe chegar primeiro. Depois uma bandeja, e a pessoa faz a cesta e vem e tem aquele joguinho da velha, coloca a bola na posição para tentar marcar pontos. E a última competição de lance livre, duas filas, uma de cada lado, para até dar mais do que o jogo das estrelas, do que o jogo das celebridades, tentar dar mais emoção, e isso eu acho, tenho certeza que vai dar. Você quer passar os nomes das pessoas? Vamos lá, pessoas. Caio Perignotto no time azul, ele que é youtuber do programa Encrenca lá também da Rede TV. Marcelo Zangrande, que é o Marcelo Ieie, humorista, que foi da Fazenda também. Robson Nunes, humorista. Gustavo Bertoni, vocalista da banda Scalene. A MC Sofia também. E o Douglas Ninja, nunca mexa com ele. Equipe azul. Time branco, Flávia Viana, que ganhou a Fazenda, tá com grana, Flávia Viana, ganhou R$1 milhão lá. Presta um pouquinho pra nós aí, Flá.
Danilo Castro, comentarista do NBB na Band. Fábio Luciano, zagueirão, jogou no Flamengo, no Corinthians. Cauê Moura, youtuber. Paulo Antunes, será que o Paulo Antunes vai dar uns latidos no meio do jogo? Vai. Paulo Antunes, ESPN. E o Fred, do Desimpedidos, também. Time azul contra time branco. Vamos transmitir 11h30 no Twitter, no domingão. E meio-dia e meia no Sport TV. NBB Brasil contra NBB Mundo. Você gosta do Thiaguinho, Larry Taylor? Ah, eu gosto, eu curto. Curte um pagodão? Eu curto. Você curte também, Marquinhos? Gosto muito. E você, Rafa? Gosto. Pagodinho do Thiaguinho no intervalo. Eu quero ver você sambando, Cadu, no intervalo. O ano passado, no show do JPS, foi bem legal, né? Porque tá todo mundo próximo ali, os jogadores saindo do primeiro tempo, assim, todo mundo encostou no palco e foi bacana demais, hein? Todo mundo interagindo, né? E tenho certeza que esse ano não vai ser diferente. Vocês não devem ver nenhuma sambadinha minha, mas eu estarei próximo ali. Tá com a gente aqui também o Gabriel Miranda, também com a hashtag Jogo das Estrelas NBB. Vamos colocar mais algumas mensagens aqui da hashtag, galera participando com a gente no Twitter. Você que tem Twitter aí, uma conta no Twitter, manda sua mensagem também com a hashtag Jogo das Estrelas NBB. Tem emoji, pô, é legal demais essa hashtag aí, pra você bater um papo com a galera sobre basquete. O Rafa, acho que é o mais novo pra enxergar ali. Nossa senhora. O que vocês acreditam que mudou? Opa, mudou ali. É, não deu pra... Não deu pra ler. É, vai mandando aí, mas que vocês vão lendo, porque tá muito longe o monitor aqui. Acho que eu lembro da pergunta, acho que era o que mudou das primeiras edições pra... As últimas edições, é isso? Olha lá, apareceu de novo. O que vocês acreditam que mudou na forma de jogar das primeiras edições do NBB em que vocês jogaram para o NBB 2017-2018? Eu acho que a intensidade, né? Não só o basquete, outros esportes evoluíram de uma forma gritante, assim posso dizer. Eu acho que a intensidade vem ganhando, acho que cada vez mais... Vamos dizer assim, uma performance a mais, os jogadores estão acreditando que ser intenso, ser duro o tempo todo, acho que pode ser que a vitória esteja muito perto, né? É verdade. E você, Léo, o que você achou? Eu concordo com ele, eu acho que a intensidade e cada ano que a liga melhorar, os jogadores estão melhorando a qualidade também. E aí, você jogou as 10 edições? Sim, as 10 edições. Aí eu acho que cada ano o nível dos jogadores está... Marquinhos também? Eu joguei 9 edições. Com essa é a nona, né? E você, Rafa? Vai pra sua essa qual? É minha terceira, né? Eu acho que, como a gente falou anteriormente, acho que os times estão bem igualados, jogadores mais completos, defesa forte, físico, mudou bastante. O Marquinhos falou um negócio interessante, né? O esporte como um todo, a gente fala mais do basquete, mas o esporte como um todo ficou bem físico, né? Todo o esporte mesmo, isso é bacana, a diferença é gritante mesmo. A gente pega, você vai assistir um jogo, seja do NBB 1, por exemplo, você percebe nitidamente que o ritmo está totalmente diferente do jogo, né? E é legal assim que as pessoas como Marquinhos, tá, o Larry e o Marquinhos estão desde o começo, né, que vai evoluindo junto com o jogo. Isso é bacana, legal. É verdade. E a galera que está acompanhando a gente também pode participar mandando sua pergunta, compartilhando, curtindo, fazendo como o Thiaguinho Miranda. É o Thiaguinho? Não, esse é o Thiaguinho Miranda. Ah, tá. Pergunta pro Marquinhos como é jogar com um jogador que veio da NBA, que é o caso aí do Varejão, campeão da NBA. Na verdade, eu tô jogando com o Varejão há um bom tempo, eu joguei Mundial, acho que é Olimpíada de Londres também, né? Bem, ele é um cara que acrescenta muito, não só pro basquete brasileiro, mas também pro Flamengo. É um cara que é flamenguista, né? Acho que ele tem toda essa essência do clube, que adora a raça, um jogador aguerrido, que joga na bola, que joga junto com a torcida. Então, eu fico feliz de ter um cara desse no time, porque acrescenta muito. É verdade, é uma experiência que dá ao grupo, né, de jogadores... Muito legal o caso do Leandrinho no Franca e o caso do Varejão no Flamengo. São 3 jogadores brasileiros campeões da NBA. Os 2 mais o Thiago Splitter, que já se aposentou. O Thiago Splitter campeão pelo San Antonio Spurs. E o Leandrinho e o Varejão campeões pelo Golden State Warriors. Arides Gonçalves está com a gente no Guarujá. Lenildo Braga também. Tá com a gente, pai, Guerreiro pai Garcia. Do Marquinhos. Arides, pai do Marquinhos. Mandou um abraço especial pro filhão. Obrigado, hein, Marquinhos? Ó. Tamo junto, velho.
E o Larry Taylor, o Marquinhos e o Rafael Hetchamer, e praticamente todos os jogadores do NBB Caixa são muito ligados nas redes sociais, né? Você usa bastante as redes sociais, ô Larry? Eu não uso muito, não. É, você é mesmo? Quando, ele fica no videogame, né? Tá no videogame. No videogame, fazendo música, aí não tem tempo. Tem essa, faz música. Compensação, Tyrone é forte, né? O Tyrone, eu sigo ele. Esse cara aí fica 24 horas por dia, aí, fazendo live, tirando selfies, faz, o dia inteiro. O Marquinhos também, né, Marquinhos? É, eu tô. Nos últimos anos eu tenho me empenhado um pouco mais aí, agora eu tô aprendendo um pouco mais das funções. Tem até sorteio lá, você sorteou um tênis pra galera. Tá rolando. Participa lá, galera. Ó, tem que bombar lá o Instagram, lá dia 21 tem sorteio. Como é que é o Instagram? É Marquinhos com K. Porque já tinha muito Marquinho, né? Eu tive que dar uma inventada aí. Marquinho com K e com M no final. Marquinho 11, é isso? Underline 11. E o seu, Larry, você lembra? Seu Instagram? É Larry Taylor, underline oficial. E o seu, Rafa? Hetchamer 30. Soletrando Hetchamer para a galera. Senhor. Soletrar? É. Hetshimer. Hetchamer facinho, pô. E a grande dúvida... 31 dúvida. Anos pra ele decorar isso aí. E a grande dúvida, como que pronuncia seu nome? Hetchamer. Então tô narrando certo, então. Perfeito. Eu falo, na cravada, Rafael Hetchamer. É bom, porque é forte, isso, né? Na dúvida, chama de Hetch, né? Eu, na dúvida, quando aperto no comentário, eu mando um Libório. Você é das antigas. Libório? Por que Libório? O apelido dele era Libório. Era. Nem eu sei porquê. Na época de Ribeirão, eu cheguei lá com 15 anos. É. Quem colocou isso foi o Marção, né? O Marção começou a chamar e pegou. O Ronaldo Nascimento tá com a gente. O José Antônio Rossini. Lenildo Braga, Anderson Manuel também com a gente. José Eribaldo perguntando pra você, Marquinhos. Como é jogar com um jogador com a entrega do Olivinha? Chama esse cara. É legal demais. Ele é um cara que veste a camisa mesmo. No jogo que a gente fez lá, qual foi, Cadu? Que ele roubou a bola lá, que a bola ia sair, ele deu um mergulho. E aí o Marcelinho foi lá, meteu para 3 pontos. Foi uma jogada sensacional. Ele é um cara que tem essa característica mesmo, de chamar a torcida. Um jogo quando tá difícil mesmo, ele... se jogar na bola, dar energia a mais para outros jogadores. Vibra muito, né? Ele vibra muito. Agora, pela primeira vez, você vai ver um encontro inusitado. Vem cá, Jefferson. Agora você tem que vir. Você e o Marquinhos. Tem que fazer essa enquete, cara. Acho que a gente tem que fazer essa enquete. Os dois ficaram incomodados, velho. Pela primeira vez, esses dois juntos. Não, ele vai sentar aqui. Vai atrás. Não, aqui. Vai do lado aí, ó. Do Marquinhos. Vê se parece. Ó, parece. Fecha neles ali, nosso cinegrafista, seu Jorge. Aqui, ó, nessa câmera aqui, ó. Fecha nos dois. Eu posso contar uma história desse aqui? Ano passado, meu irmão estava morando aqui comigo. Ele tinha 19 anos. Aí, os dois estavam no lugar que a gente estava. Aí eu apresentei Marquinhos para ele. Falou, aqui é Marquinhos. Tudo bem? Aí, como você está? Aí logo depois eu falei, aqui é Jefferson. Ele falou, não, mas eu acabei de conhecer ele. Mas não é outro cara. Ano passado a gente fez o trocadilho também de trocar camiseta. Eu com a camiseta de Bauru, ele com a camiseta do Flamengo. Era uma galera boa. Mas quem foi o percursor desse estilo careca com baba? Ele, né? Ele ficou careca muito mais cedo. Primeira coisa, os dois estão tentando me copiar. Não, com 26, pô. 26, 27. Vixe, faz 10 anos já. Vocês são legais porque vocês assumem a careca. O Cadu não, ó. O Cadu parece que ele tem uma testa grande. Ele não é careca. Quieto, que tava quieto. Uma história aconteceu com o filho do presidente Rossi também. Filho do presidente Rossi? Chegamos na churrascaria, nós encontramos ele na churrascaria. Ele chegou, ô Marquinhos, me dá um autógrafo aí. Aí, Rossi, não, ele é o Jefferson. Ah, do Jefferson eu não quero. Ai, criança. Já deu, já. Beleza, já. Vai lá, vai jantar, que você deve estar com fome, né? Aquele pratão lá. Isso que comeu, hein, Jeff? Os caras votaram em você aqui pra ganhar os 3 pontos. Valeu, Jeff. O Paulo Ricardo tá com a gente. Tenho 14 anos. Um dia quero jogar o NBB. Vocês têm alguma dica pra eu chegar como vocês aí no NBB? Acho que é treino, né? A primeira coisa é treino. Treino, dedicação, tem que treinar. Você tem um sonho, tem que correr atrás e... Não desistir nunca. Não desiste. Treinar. Uhum.
tem a história aí, eu vi a matéria do Bala na Sexta, que o Chilton 2 anos comeu só miojo. Será que é verdade essa história aí, rapaz? É verdade, eu joguei com o Chilton categoria de base. Eu posso assinar embaixo. Eu sou 2 anos mais novo do que o Chilton, né? Chegou no Monte Líbano, praticamente começamos no mesmo clube. E ele morava, se eu não me engano, debaixo da. No alojamento do Ibirapuera. Debaixo do. É. Tinha as beliches lá, ele dormia lá. E aí, no ano seguinte, o clube conseguiu uma república lá para outros jogadores. E ele contava aí boas dessa história aí dessa época. Caramba, então é verdade mesmo. É essa o verdadeiro história, Shrek, então. É o verdadeiro Shrek brasileiro. Você que não leu essa matéria, tá lá no blog lá do Bala na Sexta. Uma entrevista muito legal com o Chilton. Né? Muito legal. 2 anos aí comendo miojo e superou. Hoje é o cover aí do Shrek no Brasil. Podemos dar também a relação dos atletas, né? Do jogo das estrelas. NBB Brasil contra NBB Mundo. Vamos lá, NBB Brasil. Técnico Gustavinho e o Rodrigo de Caxias. Uhum. Jogadores Larry Taylor, Elinho, Iago, GG, que entrou no lugar do Leandrinho, que machucou. Marquinhos, Marcelinho, Cauê Borges, Alex, Varejão, JP, Hetzheimer e Rafael Mineiro. E os titulares que foram escolhidos por votação popular: Larry Taylor, Marquinhos, Cauê Borges, Varejão e o Hetzheimer, que entrou no lugar do Leandrinho. O Leandrinho também tinha sido votado entre os 5. O Hetzheimer foi o 6º mais votado titular no jogo das estrelas de domingo. E o NBB Mundo? NBB Mundo, técnico Neto do Flamengo, Elinho de Franca e os jogadores Kubijan, Flamengo, Dawkins Vitória, Bennett Pinheiros, Fuller Paulistano, Chamel Mogi, David Jackson Vasco, Holloway Pinheiros, O'Corey do Vitória, Ramon do Flamengo, Hatch Flamengo, Tyrone Mogi e Nesbitt Paulistano. Os 5 que iniciam a partida: Fuller, Chamel, David Jackson, Hatch e Tyrone. O que vocês acham aí para começar? Larry, Marquinhos, Cauê Borges, Varejão e Hetzheimer contra Fuller, Chamel, Jackson, Hatch e Tyrone. Vocês estão com moral, os 3 que estão aqui titulares do NBB Brasil, hein? Estão com moral, viu? Com a galera, hein? Agradecer mais uma vez aí pela votação, né? Pelo apoio aí. Isso aí. Exatamente. Muito obrigado a todo mundo que votou em a gente vai representar. Legal. Ó, estamos chegando ao final da nossa live. Muita gente mandando mensagem aqui. Quero agradecer todo mundo que está participando com a gente. A Glaun Ribeiro. Ih, rapaz, eu vou ter que fazer essa pergunta para você. Você é corintiano, né? Sou. A Glau tá falando assim. E o Corinthians aí, ô Larry, indo pro NBB, rapaz? Você trocaria o Mogi pelo Corinthians? Tudo depende, né, Larry? Não, agora meu foco é... Quer nem pensar nisso, né? Agora, Mogi... Nem pensei nisso, e eu torci para o Corinthians pelo futebol. Do basquete não tenho nada com eles, não. Basquete é Mogi. Esquivada boa, né? Fez um crossover legal aí. Tá com a gente. Deixou a Glau no chão. Mas se quiser tirar o Larry do Mogi, tem que fazer uma baita proposta, né? Não é assim, não. O João Batista que está com a gente também lá em Londrina. João Iqueda também com a gente. Muita gente participando aqui conosco para a gente encerrar a nossa live. José Neto está ali também. Ó. José Neto está indo para o quarto ali descansar, né? Também, todos fazendo várias ações. O Neto e o Gustavinho foram para um programa no Estadão agora à tarde. Vários atletas indo para várias ações. E a gente vê aqui atrás o pessoal chegando. Uhum. Tem mais Chama ele ali. Ô, Neto! Vem, chega aí, Neto. Legal é isso aí, né? É igual um boteco aqui, né? E acabou a nossa água. Boteco sem a parte que acompanha. José Neto! Tudo bem? Os caras estavam falando mal de você aqui. Fala, pô, o Neto não vai Foi. Perder, o time dele vai perder do mundo. Técnico do NBB Mundo. É, o time do Pai, mundo vai normal, perder. Então, né? Ele pode. Ô Neto, como é que vai ser enfrentar essas feras aí? Você é técnico do time mundo, rapaz. Pois é, rapaz, vai ser difícil, hein? Tem um ali que tá meio de intruso ali, né? Mas... intruso. Ele falou que nasceu em Botucatu? Botucatu. Nasci lá. É ali, ó, pertinho ali. Ele tem sotaque, não tem? Tem. Tem ali da região ali. É exatamente. Botucatu, Avaré, aquela área ali. Mas você... Perto de Itapetininga ali. Na cidade. Mas você tá com um elenco bom aí, Neto, no time do NBB Mundo, hein, cara? Tá bom, só tem cara. Feira, hein? Tá bom. Os caras sabem escolher bem, viu? Né? Escolheram muito bem, cara. Os dois times, né? Tem o Kubijan, o Ratch, que você já conhece, o Ronald Jamon. Os dois times foram muito bem escolhidos. A gente começa a ficar preocupado, cara. Tem muito técnico aí. É verdade. O Neto e o Elinho são os técnicos do NBB Mundo.
o Gustavinho e o Rodrigo do Caxias, os técnicos do NBB Brasil. O Gustavinho falou pra mim que teve um reforço aí de última hora. É? Leandrinho vai ficar na comissão técnica. É mesmo? É. Que maravilha, hein? O Gustavinho falou que o Leandrinho vai ficar na comissão técnica. Já falei que eu vou requisitar mais um, então. Essa live você aqui... tem que pegar um estrangeiro. Não, pra técnico não precisa ser estrangeiro. Técnico não precisa. Essa live aqui vai ficar gravada. Você está convocado a assistir o encontro épico que fizemos aqui. Marquinhos e Jefferson lado a lado. Irmão gêmeos. Fizemos esse encontro aqui nessa live. O ano passado tava mais parecido, cara. Tava mais? É, deu uma diferença. Nada assim agora de falar do Jefferson, mas acho que esse ano o Marquinhos tá mais em forma. É mesmo? Que isso, hein? Nossa, que moral. Malhando que mais. Moral, hein? Malhando. É porque o Jefferson também teve uma lesão, hein? Mas o Marquinho... Que moral, hein? Tá escutando ali, ó. O Jefferson, ali, ó. O Jefferson, cara, está... a gente tem que fazer essa enquete. O Jefferson já está fora de forma agora? O ano passado estava mais parecido. Esse ano ele está mais em forma, Jé. Esse ano tá. Não, eu tô falando que o Marquinhos. Você tá falando que você está fora de forma. Não, eu falei que o Marquinhos tá melhor. O Larry criando polêmica. Não, é isso que eu entendi. Eu entendi isso aí, que a Jefferson está fora de forma. Tá bom então, tá bom. Tá, o Marquinhos tá melhor. Pronto. O Jé tá fora de forma. Bom, legal. Ô Neto, obrigado, meu cara. Vai descansar. Desculpa lá. Aí, entrar de intruso aí. Imagina. Não, aqui é assim. Aqui é o boteco aqui. Valeu, até amanhã, mãe, vamos estar juntos lá. Pega leve aí. Tô tranquilo. É festa, jogo de festa. Eu sou uns caras mais velhos. Vamos nos divertir. Eu não correr mais, não faço mais. Vamos nos divertir, vamos nos divertir. Vou passar pro Marquinhos, isso que eu vou fazer. Beleza. Divertir nada, Neto, a gente quer ver o negócio pegar fogo, Neto. Um abraço pra você. Parabéns. Valeu, Netão. Valeu. Pra gente fechar, Larry Taylor, olhe para seu Jorge, este cinegrafista lindo que está à sua frente. E fale com a torcida mogiana, fale com a galera, pra galera assistir, comparecer ao Ibira, pra acompanhar domingo NBB Brasil contra NBB Mundo. E aí, torcida mogiana, domingo, na Ibira Poeira, NBB Brasil contra o Mundo. Torce para a gente quer ganhar e a gente também vai dar Big Mac para todo mundo no ginásio. Ganha desses gringos aí, né, Larry? É isso mesmo, não deixa esses gringos ganhar, não. Boa, Larry. E você, Marquinhos, manda um recado para a nação rubro-negra aí. Aí fica fácil, né? Não, o recado é, primeiramente, agradecer pelos votos, né? Não só para mim, para os jogadores no geral. E ansioso para que chegue domingo, a gente possa fazer uma grande festa lá e ser uma das melhores de todas as edições. E você, Rafa, manda um abraço pra torcida do Dragão aí, pra galera que vai acompanhar. Obrigado também quem votou em mim aí, mas, pô, você falou que o NBB Mundo ganhou duas vezes, né? Agora a gente tem que reverter isso aí, vamos entrar firme, vamos ganhar isso aí. Pô, agora tô eu aqui também, Marquinhos, não participei das últimas edições, então tô aí também. Tô brincando, mas vamos entrar firme aí, vamos vencer. Legal. Cadunzão, amanhã, 11 da manhã, acordar cedo amanhã, sim, hein? Amanhã estamos lá logo cedo. Pro desafio Bauru contra Paulistano, reloginho Sky, ao vivo no Facebook, eu vou estar com o Cadum. E 4 da tarde vamos narrar as finais do NBA 2K. Tudo isso vai acontecer na Arena Sky, no Ibirapuera. Cola lá amanhã, de graça, não paga nada. E várias outras coisas, né, no entorno do ginásio do Ibirapuera, várias ativações. Então, você que não tem ingresso, compareça lá que tem muita coisa para fazer, para brincar, para se divertir, para estar perto de jogador. Vai ser um negócio bem bacana. Ó, obrigado a todo mundo que participou na nossa live aí. Você esteve comigo, Guilherme Maia, com Cadum Guimarães, com Rafael Hetsheimer do Bauru, com Marquinhos do Flamengo, com Larry Taylor do Mogi. Amanhã, 11 da manhã, portanto, reloginho Sky, Bauru contra Paulistano aqui no Face. 4 da tarde, a final do NBA 2K. Vamos transmitir as sinais. Videogame para você também. Esportes. E no domingo, 10 da manhã, no Esporte Espetacular. Desafio de 3 pontos, enterradas e habilidades. 11h30 no Twitter. O desafio das celebridades. E 12h30 no Sport TV. NBB Brasil contra NBB Mundo. Agradecendo toda a nossa produção aqui. Toda a galera da Liga Nacional de Basquete. E sábado e domingo, o negócio é Jogo das Estrelas. Todo mundo tweetando aí. Hashtag Jogo das Estrelas NBB. Um abraço para você. Até amanhã. Vamos fazer uma foto.